tá gravando. Que lugar mais lindo. Então. Mostra pra Lena, Gislene dormindo. Veio pescar não, veio foi dormir. Ele tá roncando. Aí mostra pra ela que dá pra acampar aqui, que aqui é tudo limpo. Dá pra acampar. Mostra as crianças lá, ó, pra ela ver que tem menino vem pescar aqui.